foi o mais movimento. Vamos voltar agora. Ô, fiz uma curva que você entrou, velho. Essa porra riscou a curva inteira. Ligaram aquele risquinho? Sim. Riscou inteiro, assim. Desculpa. Agora pôr uma câmera pra trás pra ver os riscos que vai ficando. É, então. Não deu tempo. Você chamou em cima da hora. Mas de reto ela não vem com a Zed, não, viu? Ah, cara, vai junto, cara. Parece que a Zed, ela, de alta, ela cresce um pouquinho. É, ela cresce um pouquinho na quarta marcha. É. Aí, só que o problema é que eu tô errando marcha, eu tô olhando muito pro trânsito. É, aí ela corta. Ah, vou mandar um pouquinho mais uns 30 pra frente e voltar. É, pegar o primeiro retorno. Ah, mas depois vou ter que voltar aí de novo. Ué, o que que tem? Vou ter que voltar São Paulo inteiro? Ah, você quer ir embora? É, vou ter que ir pra cá. Vou mandar mais uns 20 aqui pra frente. Yeah.